Todo mundo deveria iniciar o seu aprendizado na língua inglesa por esse verbo. Ele é o verbo mais usado da língua inglesa, até da língua portuguesa. E ele não é um verbo difícil. Depois desse vídeo, se você não entender como usar esse verbo, aí você pode dizer que ele é difícil. Hello guys, here's Teacher Junior again. E hoje eu trago aqui para vocês o famoso to be. Eu prometo para vocês que depois desse vídeo, se vocês não conseguirem entender o verbo ser e estar, vocês realmente podem dizer que é um verbo difícil de entender. Ok? Mas lembre-se que esse vídeo não é um vídeo de teoria, tá? Esse vídeo é um vídeo de prática. Então eu vou dar uma explicada bem rápida, porque o verbo não tem segredo, é muito fácil entender. Mas o que vai fazer vocês usar esse verbo não é a teoria, é a prática. Então o foco desse vídeo é prática. Eu vou explicar rapidamente, em seguida vocês vão ter várias frases para vocês escutarem e repetirem e poderem internalizar esse verbo de uma vez por todas. Ok? Então vamos lá para a explicação. O verbo ser e estar é o famoso to be. Então em inglês nós temos to be e em português nós temos o ser e o estar, que é a mesma coisa no inglês, o to be. Quando você quer dizer eu sou, eu estou, em inglês nós falamos I am. Quando você quer dizer ela é, ela está, she is. Quando você quer dizer ele é ou ele está, he is. Quando você quer falar ele ou ela para objeto, coisas, animais, você usa it is. Ele é ou ele está. Ou ela está. Quando você quer falar você é, you are. Você está, é a mesma coisa. Se você quer falar vocês são, vocês estão, você vai falar you are. A mesma coisa. Então, se você estiver falando com uma pessoa, é you are. Se você estiver falando com várias pessoas, também vai ser you are. Quando nós queremos falar nós somos, nós estamos, we say we are. Quando nós queremos falar eles ou elas são ou estão, nós dizemos they are. Simplesmente dessa forma. Vocês vão ter 3 formas do to be no presente. Então, se você quer praticar para memorizar, internalizar essa estrutura, essa conjugação do verbo to be no presente, vocês vão encontrar aqui embaixo um link com muita prática, com frases prontas para vocês poderem praticar essa estrutura, essa conjugação do verbo to be, ok? Então clica ali embaixo e assista o vídeo para vocês poderem praticar. E lembre-se, escute e repita, dessa forma você vai internalizar com mais facilidade. Se você ainda está aqui é porque você quer saber como funciona o to be no passado. Então, no presente, nós temos am, is e are. 3 formas. No passado, nós vamos ter somente 2 formas. Was and were. Então, eu era, eu estava, I was. Ela era, ela estava, she was. Ele era, ele estava, he was. Ele e ela para coisas, objeto no singular vai ser it was. Você era, você estava no singular, you were. Vocês eram, vocês estavam no plural, you were. Exatamente a mesma coisa. Nós estávamos, nós éramos, we were. Eles, elas estavam ou eram, they were. Ok, guys? Então fica aí com mais um vídeo
com várias frases praticando o passado do to be, ok? Então lembre-se, escute e repita. Essa é a forma mais eficaz para você memorizar, internalizar a estrutura e poder usar, praticar no seu dia a dia. Eu era. Eu estava. To be, past. Eu era. Eu estava. I was. Eu era a melhor amiga dela. I was her best friend. Eu era o melhor do time. I was the best on the team. Eu era uma criança levada. I was a naughty child. Eu era muito bom em matemática. I was very good at math. Eu era piloto. I was a pilot. Eu estava em casa ontem. I was at home yesterday. Eu estava atrasado para a reunião. I was late for the meeting. Eu estava doente semana passada. I was sick last week. Eu estava ocupada esta manhã. I was busy this morning. Eu estava preocupada com você. I was worried about you. Eu não era. Eu não estava. I wasn't a good student at school. Eu não era um bom aluno na escola. I wasn't a good student at school. Eu não era colega de quarto deles. I wasn't their roommate. Eu não era bem-vinda na festa. I wasn't welcome at the party. Eu não era um bom ouvinte. I wasn't a good listener. Eu não era uma pessoa impaciente. I wasn't an impatient person. Eu não estava em casa quando você ligou. I wasn't at home when you called. Eu não estava me sentindo bem noite passada. I wasn't feeling well last night. Eu não estava empolgada para o encontro. I wasn't excited about the meeting. Eu não estava sozinho no escritório. I wasn't alone at the office. Eu não estava sozinho no escritório. I wasn't alone at the office. Eu não estava com medo no cinema. I wasn't afraid at the movies. Eu era. Eu estava. Was I? Eu era pequeno quando nos conhecemos. Was I little when we met? Eu era a última a sair. Was I the last one to leave? Eu era o melhor da minha classe. Was I the best in my class? Eu era uma criança mimada. Was I a spoiled child? Eu era uma pessoa ansiosa. Was I an anxious person? Eu estava cansada hoje à tarde. Was I tired this afternoon? Eu estava bêbado quando conversamos. Was I drunk when we talked? Eu estava sonhando. Was I dreaming? Eu estava certo sobre aquilo. Was I right about that? Eu estava decepcionada com o vestido. Was I disappointed with the dress? Você era, você estava. To be, past. Você era, você estava. You were. Você era casado com minha chefe. You were married to my boss. Você era um ótimo aluno na minha turma. You were a great student in my class. Você era uma criança mimada. You were a spoiled child. Você era rebelde quando era adolescente. You were rebellious when you were a teenager. Você era muito prestativo na empresa. You were very helpful in the company. Você estava certo sobre o tempo. You were right about the weather. Você estava na festa da Ana ontem à noite. You were at Anna's party last night. Você estava de férias mês passado. You were on vacation last month. Você estava na Itália quando eu me casei. You were in Italy when I got married. Você estava chateado com o resultado. You were upset with the result. Você não era. Você não estava. You weren't. Você não era um dos convidados. You weren't one of the guests. Você não era famoso quando conheceu ela. You weren't famous when you met her. Você não era muito gentil no ensino médio. You weren't very kind in high school. Você não era muito extrovertido na faculdade. You weren't very outgoing in college. Você não era nascido ainda. You weren't born yet. Você não estava me ouvindo. You weren't listening to me. Você não estava no meu casamento. You weren't at my wedding. Você não estava prestando atenção. You weren't paying attention. Você não estava confortável com a situação. You weren't comfortable with the situation. Você não estava feliz com o seu novo emprego. You weren't happy with your new job. Você era? Você estava? Were you? Você era o líder do projeto? Were you the leader of the project? Você era o engenheiro responsável pelo prédio? Were you the engineer responsible for the building?
Você era conhecido pela comunidade? Were you known by the community? Você era solteiro até ano passado? Were you single until last year? Você era uma pessoa complicada no passado? Were you a complicated person in the past? Você estava lá quando aconteceu? Were you there when it happened? Você estava viajando no seu aniversário? Were you traveling on your birthday? Você estava com o John no shopping? Were you with John at the shopping mall? Você estava com fome na hora do almoço? Were you hungry at lunchtime? Você estava feliz por eles? Were you happy for them? Ela era. Ela estava. To be, past. Ela era. Ela estava. She was. Ela era uma cientista brilhante. She was a brilliant scientist. Ela era sempre muito paciente com as crianças. She was always very patient with the children. Ela era uma cantora famosa nos anos 90. She was a famous singer in the 1990s. Ela era minha vizinha por muitos anos. She was my neighbor for many years. Ela era a capitã do time. She was the captain of the team. Ela estava na biblioteca estudando. She was at the library studying. Ela estava esperando a amiga dela. She was waiting for her friend. Ela estava um pouco nervosa antes da prova. She was a bit nervous before the exam. Ela estava falando ao telefone. She was talking on the phone. Ela estava se divertindo muito na festa. She was having a great time at the party. Ela não era. Ela não estava. She wasn't. Ela não era professora. She wasn't a teacher. Ela não era uma pessoa muito ativa. She wasn't a very active person. Ela não era a pessoa no comando. She wasn't the person in charge. Ela não era ciumenta. She wasn't jealous. Ela não era membro da igreja local. She wasn't a member of the local church. Ela não estava no trabalho hoje. She wasn't at work today. Ela não estava assistindo a novela. She wasn't watching the soap opera. Ela não estava ouvindo rádio. She wasn't listening to the radio. Ela não estava se sentindo muito enérgica. She wasn't feeling very energetic. Ela não estava a fim de caminhar. She wasn't in the mood for a walk. Ela era. Ela estava. Was she? Ela era sua primeira chefe. Was she your first boss? Ela era uma boa cozinheira. Was she a good cook? Ela era sua namorada. Was she your girlfriend? Ela estava esquecida. Was she forgetful? Ela era uma boa cantora. Was she a good singer? Ela estava procurando por mim. Was she looking for me? Ela estava curtindo a música. Was she enjoying the music? Ela estava presa na sala. Was she trapped in the room? Ela estava brava com você. Was she angry at you? Ela estava sozinha quando você a viu. Was she alone when you saw her? Ele era. Ele estava. To be, past. Ele era. Ele estava. He was. Ele era um músico talentoso. He was a talented musician. Ele era o melhor aluno da turma dele. He was the best student in his class. Ele era um homem gentil e generoso. He was a kind and generous man. Ele era muito jovem quando começou sua carreira. He was very young when he started his career. Ele era meu melhor amigo no ensino fundamental. He was my best friend in elementary school. Ele estava em casa o dia todo. He was at home all day. Ele estava se sentindo cansado depois do trabalho. He was feeling tired after work. Ele estava assistindo TV quando eu liguei. He was watching TV when I called. Ele estava esperando por ela. He was waiting for her. Ele estava realmente curtindo a festa. He was really enjoying the party. Ele não era. Ele não estava. He wasn't. Ele não era médico. He wasn't a doctor. Ele não era muito alto quando criança. He wasn't very tall as a child.
Ele não era a pessoa que eu esperava ver. He wasn't the person I expected to see. Ele não era fã de esportes. He wasn't a sports fan. Ele não era membro do clube. He wasn't a member of the club. Ele não estava na reunião. He wasn't at the meeting. Ele não estava se sentindo bem ontem. He wasn't feeling well yesterday. Ele não estava dormindo quando o alarme tocou. He wasn't sleeping when the alarm went off. Ele não estava prestando atenção na aula. He wasn't paying attention in class. Ele não estava muito ocupado no momento. He wasn't very busy at the moment. Ele não estava muito ocupado no momento. He wasn't very busy at the moment. Ele era. Ele estava. Was he? Ele era seu professor no ano passado? Was he your teacher last year? Ele era quem te ajudou? Was he the one who helped you? Ele era um menino quieto na aula? Was he a quiet boy in class? Ele era feliz trabalhando lá? Was he happy working there? Ele era um bom cantor? Was he a good singer? Ele estava no cinema ontem à noite? Was he at the cinema last night? Ele estava preocupado hoje de manhã? Was he worried this morning? Ele estava trabalhando até tarde? Was he working late? Ele estava falando com você? Was he talking to you? Ele estava esperando alguém? Was he waiting for someone? Era. Estava. To be, past. Era. Estava. It was. Era um dia bonito. It was a beautiful day. Era um livro interessante. It was an interesting book. Era uma boa ideia. It was a good idea. Era uma linda cidade. It was a beautiful city. Era seguro. It was safe. Estava seguro. It was safe. Estava perigoso. It was dangerous. Estava nublado. It was cloudy. Estava escuro. It was dark. Estava pesado para carregar. It was heavy to carry. Não era. Não estava. It wasn't. Não era muito longe daqui. It wasn't very far from here. Não era tão caro quanto eu pensava. It wasn't as expensive as I thought. Não era fácil de encontrar. It wasn't easy to find. Não era uma boa ideia. It wasn't a good idea. Não estava chovendo quando eu saí de casa. It wasn't raining when I left home. Não estava funcionando corretamente. It wasn't working properly. Não estava muito frio ontem à noite. It wasn't very cold last night. Não estava doce demais. It wasn't too sweet. Não estava conectado. It wasn't connected. Não estava tão ruim. It wasn't so bad. Era. Estava. Was it? Era um bom filme. Was it a good movie? Era difícil de entender? Was it difficult to understand? Era seu aniversário ontem? Was it your birthday yesterday? Era uma festa surpresa? Was it a surprise party? Era uma decisão fácil? Was it an easy decision? Estava nevando? Was it snowing? Estava quebrado? Was it broken? Estava ensolarado? Was it sunny? Estava limpo? Was it clean? Estava sujo? Was it dirty? Vocês eram. Vocês estavam. To be, past. Vocês eram. Vocês estavam. You were. Vocês eram amigos de infância. You were childhood friends. Vocês eram incrivelmente talentosos quando crianças. You were incredibly talented as kids. Vocês eram amigos próximos. You were close friends. Vocês eram sempre cheios de energia. You were always full of energy. Vocês estavam fazendo barulho. You were making noise. Vocês estavam discutindo durante o intervalo. You were discussing during the break. Vocês estavam no Brasil no verão passado. You were in Brazil last summer.
Vocês estavam sendo muito prestativos. You were you being very helpful. Vocês não eram. Vocês não estavam. You weren't. Vocês não eram valorizados naquela empresa. You weren't appreciated at that company. Vocês não eram muito educados. You weren't very polite. Vocês não eram meus colegas de sala na faculdade. You weren't my classmates in college. Vocês não eram mentirosos. You weren't liars. Vocês não estavam errados sobre aquele assunto. You weren't wrong about that subject. Vocês não estavam esperando aquela multidão no festival. You weren't expecting that crowd at the festival. Vocês não estavam de bom humor ontem. You weren't in a good mood yesterday. Vocês não estavam falando a verdade. You weren't telling the truth. Vocês eram. Vocês estavam. Were you? Vocês eram amigos desde aquela época. Were you friends back then? Vocês eram estudantes daquela universidade. Were you students at that university? Vocês eram conhecidos na vizinhança. Were you known in the neighborhood? Vocês eram noivos. Were you engaged? Vocês estavam cansados depois da viagem. Were you tired after the trip? Vocês estavam tendo problemas para se conectar ao Wi-Fi. Were you having trouble connecting to the Wi-Fi question mark? Vocês estavam procurando por informação? Were you looking for information? Vocês estavam certos sobre suas escolhas. Were you sure about your choices? Nós éramos. Nós estávamos. To be, past. We were. Nós éramos. Nós estávamos. We were. Nós éramos jovens e cheios de sonhos. We were young and full of dreams. Nós éramos os únicos que sabiam o segredo. We were the only ones who knew the secret. Nós éramos sempre ansiosos para ajudar nossos vizinhos. We were always eager to help our neighbors. Nós éramos melhores amigos no ensino médio. We were best friends in high school. Nós estávamos no lugar certo na hora certa. We were at the right place at the right time. Nós estávamos muito orgulhosos de nossas conquistas. We were very proud of our accomplishments. Nós estávamos conversando sobre nossos planos de viagem para o verão. We were talking about our travel plans for the summer. Nós estávamos impacientes com o atraso do voo. We were impatient with the flight delay. Nós não éramos. Nós não estávamos. We weren't. Nós não éramos o melhor time no começo. We weren't the best team at first. Nós não éramos sempre confiantes assim. We weren't always this confident. Nós não éramos treinados para combater fogo. We weren't trained to fight fire. Nós não éramos cidadãos americanos. We weren't American citizens. Nós não estávamos desempregados. We weren't unemployed. Nós não estávamos a fim de sair. We weren't in the mood to go out. Nós não estávamos preparados para o tempo ruim. We weren't prepared for the bad weather. Nós não estávamos com fome depois daquele hambúrguer. We weren't hungry after that hamburger. Nós éramos. Nós estávamos. Were we? Nós éramos tão ingênuos assim? Were we ever that naive? Nós éramos parte daquele grupo? Were we part of that group? Nós éramos tratados como família? Were we treated like family? Nós éramos um pouco irresponsáveis? Were we a little irresponsible? Nós estávamos comemorando cedo demais? Were we celebrating too soon? Nós estávamos na estação de trem no horário? Were we at the train station on time? Nós estávamos no mesmo cruzeiro? Were we on the same cruise? Nós estávamos sendo justos com eles? Were we being fair with them? Eles eram. Elas eram. Eles estavam. Elas estavam. They were. Eles eram excelentes dançarinos na juventude. They were excellent dancers in their youth. Eles eram jovens demais para entender. They were too young to understand. Eles eram os primeiros a serem chamados. They were the first to be called. Elas eram voluntárias no abrigo de animais. They were volunteers at the animal shelter.
Elas eram alunas esforçadas. They were hardworking students. Elas eram da família. They were members of the family. Elas eram incríveis. They were awesome. Eles estavam tendo uma discussão séria sobre seus planos futuros. They were having a serious discussion about their future plans. Eles estiveram na praia a tarde toda ontem. They were at the beach all afternoon yesterday. Elas estavam rindo dele. They were laughing at him. Elas estavam envergonhadas. They were embarrassed. Elas estavam sentadas no banco do parque. They were sitting on the park bench. Eles não eram. Elas não eram. Eles não estavam. Elas não estavam. They weren't. Eles não eram amigos leais. They weren't loyal friends. Eles não eram os meus primos. They weren't my cousins. Eles não eram feitos de aço. They weren't made of steel. Elas não eram fofoqueiras. They weren't gossipers. Elas não eram populares na escola. They weren't popular in school. Elas não eram detalhistas. They weren't detail-oriented. Eles não estavam esperando por nós no aeroporto. They weren't waiting for us at the airport. Eles não estavam prestando atenção nas instruções. They weren't paying attention to the instructions. Eles não estavam comendo comida saudável. They weren't eating healthy food. Elas não estavam confiantes sobre a decisão. They weren't confident about the decision. Elas não estavam no portão. They weren't at the gate. Elas não estavam com medo de você. They weren't afraid of you. Eles eram. Elas eram. Eles estavam. Elas estavam. Were they? Eles eram seus parentes? Were they your relatives? Eles eram mãos de vaca? Were they stingy? Eles eram um casal? Were they a couple? Elas eram mentirosas? Were they liars? Elas eram ambiciosas? Were they ambitious? Elas eram teimosas? Were they stubborn? Eles estavam cientes dos riscos envolvidos? Were they aware of the risks involved? Eles estavam organizando o evento de caridade? Were they organizing the charity event? Eles estavam escondendo alguma coisa? Were they hiding something? Elas estavam namorando os gêmeos. Were they dating the twins? Elas estavam comprometidas com a equipe? Were they committed to the team? Elas estavam em um intercâmbio? Were they in an exchange program? Você gostou do vídeo? Did you like the video? Deixe seu gostei. Leave your like.